Hoje é dia de eliminação. Aqui no jogo as emoções ficam muito afloradas. Muito a flor da pele. Quem será que tá vivendo os últimos momentos na casa? Gustavo, Nath ou PA? O tempo passa diferente pra quem tá no paredão, né não? Logo depois de Pantanal, chega mais pra saber quem fica pro Top 7.